Muito bem, muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos a esta transmissão do capítulo 4 da DONEP aqui de Porto Alegre. Eu sou Lucas Figueira, estou falando diretamente com vocês da nossa capital, a capital dos gaúchos. Hoje, uma noite muito especial, onde nós teremos a participação dos nossos irmãos, dos nossos convidados, do nosso irmão palestrante, que estarão trazendo as suas saudações, estarão conversando com todos vocês. Eu quero fazer um primeiro pedido. Você que está nos assistindo, por favor, clique no compartilhar, dê um like no vídeo, no canal do YouTube da DONEP 4. Se você está assistindo pelo Facebook, compartilhe, também dá uma curtida. Para quê? Para que o algoritmo possa entender que este conteúdo que você está assistindo é de relevância e ele vai compartilhar esta transmissão com as pessoas que estão online também neste momento. Logicamente, nós teremos participação ao vivo. Pessoas que estão conosco podem mandar os seus comentários, nós estaremos fazendo leitura por aqui e também teremos a repercussão de todo o conteúdo, né? Depois é gravado, de maneira offline também, para que as pessoas possam assistir o momento que for mais conveniente. Eu gostaria de chamar, então, neste momento, para a nossa transmissão, os nossos amigos integrantes da nossa diretoria do capítulo 4, a começar convidando Humberto Soares, dando boa noite. Boa noite, Humberto. Boa noite, Lucas. Boa noite, espectadores aqui do nosso encontro. Sejam muito bem-vindos. Maravilha. Daqui a pouquinho nós passamos novamente a palavra para o Humberto. Quero também dar a minha saudação, meu boa noite, ao Antônio Carlos Zago. Boa noite, Zago. Tudo bem? Olá, boa noite a todos. É uma alegria estarmos aqui participando desta live. Boa noite, especialmente ao casal que vai trazer seu testemunho. Enfim, desejo que tenhamos um excelente evento. Maravilha. Vou chamar também o Sérgio Soares, integrante do capítulo aqui também, diretoria. Boa noite, Sérgio. Tudo bem? Seja bem-vindo. Seu som está desligado, não estamos te ouvindo. Boa noite, Lucas. Boa noite, Humberto. Boa noite, Zago. E boa noite a todos aqueles que estarão participando aqui conosco. Sejam todos bem-vindos. Maravilha. Antes de nós chamarmos o nosso convidado, Marco Aurélio, eu quero fazer um reforço para todos vocês que estão aqui conosco, para que vocês possam compartilhar essa transmissão, tá? Mais uma vez, pedindo que você compartilhe com seus grupos de WhatsApp. Às vezes nós compartilhamos tantas besteiras, né, que não edificam a nossa vida e não temos tempo ou passamos assim rapidamente, não compartilhamos um conteúdo de relevância, como é o caso desse conteúdo. Então, eu quero te pedir que você faça esse trabalho, essa iniciativa, e compartilhe com os grupos do WhatsApp, compartilhe no seu Instagram, compartilhe no seu Facebook, compartilhe também através de todas as redes sociais que você tiver disponível, tá? Também eu quero pedir, nesta noite, que o Antônio Carlos Zago fale um pouquinho para nós sobre a ADONEP. O que é a ADONEP? Zago, você que tem uma grande experiência também, uma bagagem fantástica, poderia compartilhar com a nossa audiência, por gentileza? Com prazer. A DONEP, Associação de Homens de Negócios do Evangelho Pleno, é uma associação que reúne pessoas ligadas a negócios, empresários, profissionais liberais, autoridades civis, militares. E é uma associação que foi fundada em 1952, na Califórnia, Estados Unidos, por Damon Shakarne. Essa entidade cresceu, extrapolou as divisas dos Estados Unidos e chegou a atingir cerca de 130 países. Hoje, aqui no Brasil, nós temos aproximadamente 1.600 capítulos funcionando. Alô? Então, continuando. A ADONEP, ela existe para que amigos possam compartilhar de experiências de vitórias em Deus e trazer, através de suas experiências, um alento para todos aqueles que possam estar passando por situações semelhantes. Os nossos convidados, preletores, eles não recebem qualquer tipo de remuneração. Fazem isso por amor à obra e às pessoas que também possam estar necessitando ouvir essas preleções. A ADONEP, ela tem seu meio de comunicação através de revistas, revista Voz. Nessa revista contém quatro testemunhos semelhantes àquele que nós vamos ouvir.
Ele é um instrumento bastante poderoso, que ele pode ir além das salas, dos sites, ou dos jantares, ou dos eventos que costumam ser feitos pela Donep, e pode atingir uma população muito mais ampla. É uma boa comunicação das boas novas de salvação, esta a revista. Eu gostaria de convidá-los a todos, então, que fiquem bem à vontade, que em breve nós estaremos ouvindo o nosso preletor, e desejo que todos tenham um excelente evento. Obrigado, Lucas. Muito bem, muito obrigado pela sua bela explanação, Zago. Nós queremos aproveitar também para complementar e mostrar para a nossa audiência o site da Donep 4. Você que está acessando através do seu computador poderá verificar, poderá visitar, né, o nosso site e estará aí visualizando os nossos conteúdos, as nossas agendas, estará vendo o que nós temos disponível aí para os próximos dias. Você deve estar vendo na tela aí, deixa eu ver aqui, sim, está aparecendo. Então, aqui nós temos o nosso website, www.adonep4.com.br, você acessa, e aqui na plataforma você tem as informações do capítulo, né? As publicações principais, dentre elas, aqui a questão dos próximos eventos. Nós temos essa live de hoje aqui, né? Está tendo alguma... Agora sim. Está aqui publicada, 17/6, live com testemunho do industrial Marco Aurélio Vargas pela internet. Nós estamos transmitindo hoje. Nós temos também o nosso próximo jantar, que ocorrerá dia 8 do mês que vem, 8 de julho de 2024. O jantar aqui, com a palestra do desembargador Edson Jorge Sequete, aqui em Porto Alegre, tá? Você é nosso convidado, então, a participar, a consumir o conteúdo aqui do nosso site, também nos seguir nas redes sociais, no Facebook e no Instagram. Você também encontra os canais de divulgação da Adonep. Tá? Voltando para a nossa tela aqui, nós queremos, então, nesta noite, dar as boas-vindas, a nossa saudação ao nosso convidado e à sua esposa. Eu quero fazer aqui a leitura. Marco Aurélio Vargas e a sua esposa Marisa Cristina, né? Marco Aurélio Vargas é diretor e proprietário da indústria Carnechon, em Belo Horizonte, Minas Gerais, também atua na construção civil, depois ele me corrige a questão da dicção do nome da empresa, tá? É diretor regional da Adonep em Minas Gerais, é membro da diretoria do capítulo 500 da Adonep, também em Belo Horizonte, Minas Gerais, e a sua empresa é a maior indústria de cosméticos de Minas Gerais, está entre as 15 maiores empresas do setor no Brasil, exportando seus produtos para mais de 40 países. Nós queremos, então, dar as boas-vindas ao Marco Aurélio e à sua esposa. Sejam bem-vindos, boa noite. Boa noite. É um prazer muito grande estar aqui com vocês, né, para estar compartilhando um pouco daquilo que Deus tem feito na minha vida, né? Eu sou casado com a Marisa, nós vamos fazer 34 anos de casado. Temos 3 filhos, a Marisa é médica, dermatologista, né? Faz parte dessa associação já há muito tempo junto comigo. Temos 3 filhos maravilhosos, o Thiago está com 29 anos, ele é médico, é geriatra, né? A Luísa tem 26 anos, ela formou em direito, mas foi fazer um trabalho na África, apaixonou com as crianças lá e resolveu também fazer medicina. Está no 3º ano de medicina. E o Matheus também, ele tem 20 anos, é maior do que eu, é o caçula, né? Mas também resolveu fazer medicina também, acompanhando a mãe, né? Então, não quiseram ser empresário, não. Tá certo. Eu quero passar, então, antes de nós passarmos o microfone para você, passar ao Humberto Soares, então. Nós também, ex-presidente, esteve muito, muito tempo à frente aqui do trabalho em Porto Alegre, e na verdade eu digo que o Humberto, assim, ele é a grande âncora do capítulo aqui, ele, o Sérgio, o Zago, então são pessoas que estão desde o início aí nessa caminhada, e eu quero passar a palavra para ti, Humberto, nessa noite, pedir que você, além de fazer a sua saudação inicial, ore também pelo nosso palestrante, e nós vamos adiante aí com a sua participação. Sim, obrigado. Então, vamos, né, nos concentrar em Deus agora. Eu vou fazer uma oração e você acompanha aí
na sua casa, no local que você estiver. Meu Deus, meu Pai, eu te agradeço por essa noite, por esse evento, Pai, por essa associação, Pai, que nos possibilita estar mostrando o teu poder, a tua graça nas nossas vidas, Senhor. E eu te peço especialmente essa noite, nesse momento, Senhor, uma graça especial ao Marco Aurélio, à sua esposa Marisa, em nome de Jesus, que venha abençoar, Pai, as palavras deles, Pai, o testemunho deles para tocar no coração de todas as pessoas que estão agora ao vivo e as pessoas que vão ver depois de gravado, Senhor, e que esse testemunho, Pai, tenha muita repercussão eterna, Senhor. Que haja, Pai, muita salvação, Pai. Em nome de Jesus, eu te peço essa graça especial. Amém. Amém, graças a Deus. Então, passamos a palavra para o nosso convidado, Marco Aurélio, sua esposa. Fiquem à vontade. Muito obrigado. Como eu falei, é um prazer muito grande. Quero agradecer por essa oportunidade, né, de estar aí falando diretamente para vocês em Porto Alegre, para tantos lugares, né? E queria começar o meu testemunho falando um pouco, né, de onde eu vim, como que tudo aconteceu na minha vida, como Deus tem mudado e transformado a minha vida. E eu venho de uma família pobre, né? Meu pai, ele perdeu o pai dele muito cedo com câncer, começou a trabalhar muito cedo, vendendo laranja em campo, como engraxate. E depois ele passou a ser representante comercial. E ele tinha um sonho de abrir uma loja no centro de Belo Horizonte. E eu também comecei a trabalhar muito cedo. Meus irmãos são 5 homens e uma mulher. Nós começamos a trabalhar muito cedo. Eu comecei a trabalhar com 13 anos de idade. Né? Com 17 anos, eu estava gerenciando uma loja no centro de Belo Horizonte, com meu pai. E nós começamos a crescer. Né? Adquirimos uma indústria, depois adquirimos outra indústria. Chegamos a ter 4 indústrias, 2 distribuidoras de cosméticos e 10 lojas no centro de Belo Horizonte. Mas o homem, quando ele não conhece a Deus, ele nunca está satisfeito com aquilo que ele tem. Existe um vazio no coração do homem que ele sempre tenta preencher, né? E na nossa família não foi diferente. A gente houve uma divisão entre os irmãos, então todas aquelas empresas que nós tínhamos não era suficiente para nós. Nós começamos a montar outras empresas paralelas e começou a haver uma divisão muito grande entre a família. E minha mãe, ela começou a ficar muito triste com aquela situação e ela começou a buscar a Deus, né, buscar uma solução para aquilo, porque chegava o final de semana onde a gente reunia, né, não tinha paz, né, era brigas constantes, tinha irmão que não conversava com o outro. E começou a haver muita briga e muita disputa de poder entre a família. E minha mãe começou a buscar a Deus, né, e fez uma oração muito simples na cama dela ali, falando que não queria riqueza, mas que queria ver a família dela salva, transformada. E Deus ouviu a oração dela em 1995. Já vão fazer 29 anos que eu faço parte dessa associação, junto com a Marisa. E nós começamos a crescer muito, né? E meu pai virou para nós e falou: "Não estou entendendo vocês, em vez de vocês juntarem tudo no mesmo saco, vocês estão dividindo", né? E eram brigas constantes. Mas Deus, ele entrou na nossa vida de uma forma sobrenatural, porque Deus ouviu a oração da minha mãe e todas as empresas que nós tínhamos começou a passar por um processo de falência. Nós que éramos as pessoas que buscavam poder, né, éramos vaidosos, arrogantes, soberbos, né, nos julgávamos melhores do que as outras pessoas, né, pela condição financeira que a gente tinha, né, nós não tínhamos problema com dinheiro, trocava de carro de 6 em 6 meses, só andava de carro zero, né, e tudo que a gente almejava comprar, a gente comprava. Começamos a comprar prédios no centro de Belo Horizonte, fazendas, né, e nada disso preenchia o nosso coração. Isso, essa tristeza no coração, minha mãe fez a oração e Deus ouviu essa oração dela, né, e todas as empresas passaram por um processo de falência,
E nós começamos a experimentar algo que nós nunca imaginávamos que ia experimentar. Eu comecei a ter oficial de justiça na porta da minha casa, 7 horas da manhã, 10 horas da noite, e ali a minha vida virou um inferno. E eu comecei a ficar desesperado com aquela situação. A minha esposa, na época, estava fazendo residência, ela não tinha recurso, não tinha como ajudar naquela época, e a situação ficou muito crítica, porque eu, como empresário, eu não tinha dinheiro para colocar pão dentro da minha casa. E a situação foi ficando cada vez mais grave, e eu comecei a planejar acabar com a minha vida, achando que não tinha mais solução. Comecei a me sentir uma pessoa derrotada, fracassada, e aquilo ali trouxe um desespero muito grande ao meu coração, e eu comecei a planejar bater o carro em alta velocidade e acabar com a minha vida. Tinha seguro no banco, em vários bancos, então eu comecei a planejar isso. Só que Deus tinha um propósito na minha vida. Como eu creio que Deus tem um propósito na vida de cada um, e esse Deus é um Deus de oportunidade. E eu fui convidado para ir num almoço da Donep, através do meu irmão. Meu irmão estava vendendo uma loja para uma pessoa que fazia parte dessa associação. E ele convidou meu irmão para ir nessa associação, que é a Donep, num almoço de negócios, e ali meu irmão gostou muito, e sem saber de nada, na outra semana ele me convidou. E eu fazia parte do CDL, da diretoria do CDL Jovens aqui em Belo Horizonte, então geralmente era mesmo dia que tinha esses almoços, mas eu falei, não, eu vou. E aí eu fui lá nessa associação na Donep, e ali eu ouvi falar de um Jesus vivo, um Jesus. Eu conheci um Jesus pregado na cruz, que não podia fazer nada por mim, mas me apresentaram um Jesus vivo, que morreu e ressuscitou o terceiro dia, que ele estava vivo, operando os mesmos milagres que ele operava 2000 anos atrás. E que se eu abrisse o meu coração e convidasse a Jesus para fazer parte da minha vida, da minha família, dos meus negócios, a minha vida nunca mais seria a mesma. E ali eu fiz uma oração, entregando a minha vida para Jesus, entregando tudo que eu tinha ali para Jesus, meus problemas, e ali eu vi Deus entrando dentro de mim, porque entrou uma paz muito grande, e eu que precisava de tomar 1, 2, 3 Lexotan para conseguir dormir, naquela noite eu não precisei fazer uso daquele medicamento, e tive um sonho, assim, maravilhoso, que eu acordei mais tarde, tranquilo. E quando eu acordei, não tinha nenhum oficial de justiça na porta da minha casa. Ali eu comecei a ver que verdadeiramente Jesus estava fazendo algo na minha vida, ele estava me transformando a minha vida, mudando a minha história. E me apresentaram um manual. Você compra um carro, vem um manual. Você compra uma geladeira, vem um manual. E me apresentaram a Bíblia, o manual que Deus deixou para o homem. E ali eu tive a oportunidade de começar a ler a palavra de Deus, que eu não conhecia. Ali eu comecei a ver que os meus valores estavam totalmente trocados. Eu era uma pessoa soberba, vaidosa, arrogante, me julgava melhor do que as outras pessoas. E que os meus valores estavam totalmente trocados. Eu colocava o dinheiro na frente de todas as coisas, da família, na frente de tudo. Então, eu comecei a ler a palavra de Deus e comecei a ver, que eu era uma pessoa mentirosa. Aí a palavra de Deus fala que os mentirosos não herdarão o reino dos céus. Aí eu comecei a ser confrontado, daquilo que eu era realmente, daquilo que eu precisava de ser depois. Eu precisava de uma transformação. Precisava haver em mim uma transformação. E eu comecei a buscar isso em Jesus. Eu entreguei minha vida e comecei a ver os milagres acontecendo. E um dos milagres que aconteceu, que foi que o Tiago estava com 1 ano de idade, e a Marisa, a babá, estava segurando ele, e ele fez uma birra e ele ia cair, e ela segurou e puxou ele pelo braço, e deslocou o braço dele, e ali ele começou a gritar muito. E eu falei para minha esposa, volta o braço dele no lugar, porque ela trabalhou em pronto-socorro, sabia todo o procedimento, mas ela falou, não, no meu filho eu não põe a mão. Eu achei assim uma impotência muito grande, e na minha cabeça pensei, vamos,
no melhor hospital em Belo Horizonte, que é o Mater Dei, né? Mas ela falou, não, vou tentar localizar alguns colegas meus aqui e tal, mas ela não conseguiu falar com ninguém, e a gente foi ali para o hospital, Mater Dei, e quando eu estava, nós chegamos ali no hospital, não tinha um médico para atender meu filho, e um médico, um hospital muito bem preparado, muito bem equipado, era um dos melhores hospitais aqui de Belo Horizonte, né? E eu achei que meu filho ia ser atendido ali, mas aconteceu algo, não sei se tinha acontecido um acidente, não sei o que tinha acontecido lá naquele momento, que não tinha um médico para atender meu filho, para voltar ele, o braço dele no lugar, nem um ortopedista. E ali, ele gritando muito, eu falei, então vamos para outro hospital. Na minha cabeça, eu pensei, vamos no Felício Roxo, que é um outro hospital muito bem equipado aqui em Belo Horizonte, né? E quando eu fui pegar o carro, veio uma pessoa para me assaltar, né? E na hora eu falei, não, pode ir embora, não vou te assaltar, não. Eu achei aquilo muito estranho, entrei dentro do carro e fui sentindo Felício Roxo. Mas quando eu estava passando em frente a um hospital muito simples, que eu não levaria meu filho ali, que na época era o hospital Vera Cruz, né? Veio uma voz e falou assim, para o carro, porque seu filho vai ser atendido nesse hospital. Na mesma hora eu parei o carro, a Marisa não entendeu nada, eu desci a rampa com ele correndo, ele gritando, e aí vim subir um médico, o médico era ortopedista. Na mesma hora ele abriu o consultório, voltou o braço do Thiago no lugar, resumindo, eu não tive que pagar nada naquele hospital, porque minha esposa tinha um convênio, que eu nem sabia que ela tinha um convênio naquele hospital. E quando eu cheguei na minha casa, aquela mesma voz voltou a falar ao meu coração. Não adianta você achar que sua esposa tem influência, porque eu domino todas as coisas. Não adianta você achar que você pode comprar saúde, porque eu é que dou saúde. E ali eu comecei a ver que tudo na minha vida, eu tinha colocado o dinheiro na frente, né? E que eu precisava colocar Deus na frente de tudo na minha vida, né? E ali eu entendi, né, que não adianta você ter dinheiro, né, e Deus não te der sono. Você pode ter uma cama maravilhosa de ouro, colchão d'água, do jeito que você quiser, né? Se Deus não te der sono, não adianta nada. Você pode ter um banquete maravilhoso, né? Mas se você não tiver apetite e prazer para saborear aquele alimento, não adianta nada. Né? Então eu comecei a enxergar isso, coisas que eu não enxergava na minha vida, né? E Deus começou a me mostrar muitas coisas, e a partir daí eu comecei a entender, né? A palavra de Deus fala lá em Mateus 6,33, buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. E esse versículo passou a ser como uma bússola na minha vida, porque a gente, como empresário, a gente sempre tem aquele na veia de querer conquistar, né, de avançar, de ter mais empresas, de ter mais funcionários, né? Isso está no sangue do empresário, dele investir, né? Então não é diferente na nossa vida, continua a mesma coisa, só que eu não faço mais nada que Deus não tenha para mim. Eu oro antes, peço a Deus para me dar direção, né? Porque eu não quero mais nada que Deus não tenha para mim, né? Porque muitas vezes eu entendi algo, né? Tudo na vida tem um preço. Então, muitas vezes, a gente busca muitas coisas que não vão ser bênção na sua vida, né? Que vão ser peso, vão ser fardo, né? Talvez você vai te distanciar da sua família. Então, tem muitas coisas que eu comecei a aprender com isso. A Bíblia foi me ensinando isso, né? O manual foi me ensinando isso, né? Me dando sabedoria para me tomar as decisões. Nós tomamos decisões todos os dias, né? E eu comecei a entender, né, que eu precisava verdadeiramente de dar os passos certos na minha vida, porque toda vez que você dá um passo errado, né, as escolhas, elas fazem toda a diferença na nossa vida. E eu aprendi também que Deus é um Deus de oportunidade. E Deus me deu oportunidade de eu me arrepender, né, de eu reconhecer que eu era um pecador, que eu precisava dele, né, em todo o tempo da minha vida. Porque problema, gente, nós continuamos todos tendo. Se eu falar com vocês aqui que eu tenho problema, eu vou estar mentindo, né? Mas todos nós temos problemas, mas Jesus, ele é a solução dos nossos problemas. Mesmo você passando dificuldade, às vezes numa tribulação, né? Você tem paz, né? Você sabe que nós temos que caminhar por fé,
né? E isso tem feito toda a diferença na minha vida. Então, eu vou compartilhar algumas experiências que eu tive, né? E que mudaram muito a minha vida. Né? Uma outra aconteceu, né? Que todos os meus irmãos, né? Que estavam todos brigados ali, né? Não se conversavam, né? E as empresas tinham passado por todo esse processo de falência, então nós fechamos muitas lojas, aconteceu um monte de situações, então todos os irmãos foram trabalhar nessa indústria de cosméticos, né, que era do meu pai ali, e a gente começou a ter um relacionamento, aprendemos a amar um ao outro, aprendemos a respeitar um ao outro, sabendo que havia algumas divergências entre a gente, mas a gente passou a entender que cada um, às vezes, muitas vezes, pensa de uma forma diferente, né? E nós começamos a entender um ao outro, a amar um ao outro. E esse Jesus, ele começou a entrar em toda a nossa família, né? Porque eu tinha um irmão que era alcoólatra, né? E que ele entrava com carro, derrubava portão, né? Ele tinha um filho, não assumia o filho, ele não assumia o filho, não assumia essa esposa que hoje ele casou com ela. Né? E ele teve uma outra filha, então são coisas que a gente vai vendo, né? Que Deus, ele, quando ele entra na nossa vida, ele entra por completo, né? Ele vai fazendo uma obra na vida, não só na nossa vida, mas ele faz na vida da nossa geração, dos nossos filhos, né? Hoje eu era uma pessoa que mexia com drogas, né? Me prostituía, mexia com drogas, fazia muitas coisas erradas. Hoje, meus filhos, né, eles estão no caminho de Deus, eles estão buscando a Deus, né, não vivem isso que eu vivi, de droga, de prostituição, mas eles estão no caminho de Deus, né, e é uma vida totalmente diferente, né, e o caminho que eu tinha antes era um caminho de morte, droga, prostituição, então, só coisas ruins. Né? E a Bíblia fala que um abismo chama outro abismo. Né? Então, eu estava caminhando para a morte mesmo. Né? E comecei a ver Deus trazendo todos para junto, transformando a vida de cada um de nós. Né? Vendo, se eu falar para vocês que a empresa está muito bem, né? Ela está bem, mas ela poderia estar melhor. Mas com essa situação toda que nós vivemos, Deus veio trazendo restauração em todas as áreas da nossa vida, né? E principalmente na empresa, nós passamos por um monte de situações, né? Na época da pandemia. Então, hoje, quem tem empresa sabe que é difícil, não é fácil, né? Mas Deus tem nos dado sabedoria, né? Tem nos dado capacidade para discernir os tempos, né, que nós estamos vivendo hoje. São tempos difíceis, né, para o empreendedor, né, mas nós não podemos desistir, né, nós temos que caminhar, nós temos que vencer. Né, então, Deus foi nos dando estratégias, né, porque nós, várias vezes nós falamos, vamos, vai ter que fechar a empresa, não tem jeito, vai ter que fechar. E tudo, aos olhos do homem, era tudo muito impossível da gente continuar. Né, mas Deus foi nos dando oportunidade, foi nos dando estratégia. Então, a empresa que produzia só a marca Canechon começou a produzir outras marcas também, começamos a produzir a Disney, Baby Shark e tantas outras marcas, uma marca também da Argentina, Prosbelli. Então, nós chegamos a produzir muitas marcas, exportamos para vários países, e Deus foi nos dando estratégias, né, para a gente sobreviver toda essa situação que foi da pandemia. Na época da pandemia, Deus nos deu estratégia para a gente virar toda a produção para o álcool gel. Então, a gente produziu muito álcool gel. Então, assim, Deus, ele operou muitos milagres nas nossas vidas, né? Principalmente, né, de você ter a sua vida voltada mais para Deus do que para as coisas materiais. Né? Você começa a entender que tudo vai passar, tudo passa, né? Principalmente o maior patrimônio que hoje a gente tem, né, é a família, né? A família é algo mais importante que a gente tem, né? Primeiro Deus, porque ele é que te dá tudo, mas a família vem logo em seguida, porque nós precisamos de ter apoio, de ter segurança, e a família é aquela que te dá, né? Quando você chega no seu lar, você encontra ali
um refúgio, encontra ali um renovo, um refrigério. Então, Deus tem mostrado tudo isso, né? Deus tem nos ensinado todas essas coisas. E eu aprendi que, né, no meu coração que estava escrito derrota, Jesus veio e escreveu vitória. No meu coração que estava escrito tristeza, Jesus escreveu alegria. No meu coração que estava escrito morte, Jesus escreveu vida, porque ele veio para nos dar vida, e vida é abundância. E aí aconteceu, né, que eu acordei, eu tive um sonho, né, que a fábrica ia ser assaltada, 11 horas da manhã. E naquele sonho eu via, eu fugindo ali daqueles assaltantes, lá tem duas guaritas de segurança, e eu via fugindo ali daqueles assaltantes, mas eu passava pela primeira guarita, e quando eu ia passar pela segunda guarita, Deus não me mostrava se eu passava pela segunda guarita ou não. Essa segunda guarita era um portão de aço. Então, ali eu acordei ali do sonho, aí cheguei na fábrica e falei com o meu irmão mais velho, que ele aqui, que é o industrial, que cuida da parte da fábrica mesmo em si. Ele chegou para mim, eu cheguei para ele e falou: ah, nós precisamos melhorar a segurança aqui da fábrica. Eu tive um sonho que a fábrica vai ser assaltada, né? 11 horas da manhã, e nós precisamos melhorar a segurança aqui. Ele falou: ah, faz uns 3 orçamentos aqui e coloca na mesa. Eu falei: vamos colocar câmera, vamos colocar segurança armada, vamos, né? E ali, saí da sala dele, entrei para minha sala, né? Eu fui diretor financeiro muito tempo da empresa, e aí eu entrei para a sala, né? E quando eu entrei para a sala, eu comecei a ouvir um grito de uma mulher: ele está armado. E quando de repente minha porta abre numa pesada, entra um cara muito forte, muito drogado, e ele começa a apontar a arma para mim e fala: me passa o dinheiro, senão eu vou matar um aqui agora. Tinha mais ou menos umas 8 pessoas dentro da minha sala. E eu vou matar. E aí Deus falou comigo assim: começa a orar. E eu comecei a orar. Eu sei que na hora, ou ele viu um anjo, ou ele viu alguma coisa, que ele saiu correndo da minha sala. Na hora que ele saiu correndo da minha sala, eu pensei: eu vou pegar o carro e vou sair em alta velocidade, porque esses caras vão querer me bater para me abrir cofre aqui e tudo. E aí foi assim que eu fiz. Peguei o carro, saí em alta velocidade, passei pela primeira guareta. Na hora que eu estava passando pela primeira guareta, um funcionário meu gritou: não, não vai não, que eles estão armados. E na mesma hora eu dei uma freada muito brusca, os caras não atiraram o carro. Eu dei uma ré, entrei no pátio onde as carretas carregam, misturei ali com as pessoas que estavam carregando ali, tinha muitas carretas carregando ali no momento. E eu sei que eles fugiram, né, levaram um celular só, que eu tinha perdido uma prima de 20 anos num assalto. Eu fiquei muito abalado com aquilo, fiquei com o pescoço duro uma semana, e falei: você quer saber, eu vou comprar um carro. Vou mandar blindar em São Paulo. Eu mandei blindar um carro em São Paulo. E fiquei rodando esse carro, um S10, na época era um S10 cabine dupla executiva. Fiquei rodando esse carro um bom 6 meses, sem problema nenhum, tudo tranquilo, parava nos lugares, tudo tranquilo. Mas um belo dia, 3 horas da tarde, eu fui abastecer esse carro no posto de gasolina, né, porque a fábrica é indo para Confins, para o aeroporto de Confins. E eu parei ali no posto para abastecer, ali perto do bairro, chama Bairro Guarani, e num posto muito bom de conveniência, uma loja de conveniência. Parei lá, abasteci, e o bombeiro falou comigo: você vai ter que pagar lá na loja de conveniência. E eu desci do carro. Na hora que eu desci do carro, estou lá pagando nessa loja de conveniência. Desce 5 caras no Ômega e começa a assaltar aquele posto de gasolina. E um deles entra, assalta o caixa, mete a arma em mim e fala: passa tudo que você tem. Tava com um relógio Tag Heuer de ouro, rádio, celular. Naquela época a gente andava com muito talão de cheque, tava com talão de cheque de empresa, né, no bolso, e rádio, celular. E de repente o cara enfiou a mão no meu bolso. Na hora que ele enfiou a mão no meu bolso, eu falei com ele assim: o sangue de Jesus tem poder. Na hora que eu falei que o sangue de Jesus tem poder, o cara tirou a mão do meu bolso. O
estava com relógio, tudo, cara, eles não tocaram em mim. Ali eu vi o poder que tem o nome de Jesus. Ali eu vi o poder que tem o sangue de Jesus. Né? E aquelas pessoas ali que estavam no estabelecimento, na loja, devia ter umas 12 pessoas, todas elas foram roubadas, limparam elas todas, levaram tudo que elas tinham, ficaram sem dinheiro até para pagar o posto de gasolina ali. Né? E ali eu vi o poder que tem o nome de Jesus. Né? Resumindo, eu vendi aquele carro, né? Não ando mais com carro blindado, porque a minha segurança está em Jesus Cristo. Muitas vezes a segurança, né? A segurança das pessoas estão em dinheiro. Né? As pessoas confiam no dinheiro, confiam numa poupança, vê um Collor da vida e leva tudo que você juntou. Né? Então, a nossa confiança tem que estar em Jesus Cristo. Né? Então, logo depois, Deus falou comigo assim, volta lá naquele posto de gasolina. Eu falei, não volto lá nunca mais, fiquei brigando com Deus. Deus falou, você vai voltar lá naquele posto de gasolina. Eu voltei lá. Né? E quando eu voltei, cheguei lá, eu abasteci o carro, eu perguntei, por que vocês estão reformando? E ele falou, não, você não ficou sabendo, não. Porque lá era tudo de blindex, a loja de conveniência era toda de blindex. Não, você não ficou sabendo, não. Teve uma troca de tiro aqui com a nossa segurança e eles mataram um dos assaltantes, caiu aqui na MG10 e tal. Eu falei, não fiquei sabendo, não. Então, quer dizer, Deus me fez eu ir lá para mostrar para mim que, assim, ele me livrou ali de algo pior, né? Que ele é Deus mesmo, que ele tem o controle de todas as coisas, né? Então, a partir daquele momento eu passei a entender, né, que a nossa vida está nas mãos de Deus. Né? Ele já tem tudo determinado, ele cuida, ele guarda, ele protege. Né? Eu tinha tem um amigo meu que, na época, ele fazia parte da associação, né, ele chamava João do Coco, ele tinha mais de 21, tinha não sei quantos, mais de 20 seguranças. Né? E quando ele veio para a Donep, né, ele viu que ele não precisava dessa segurança toda. Né? Porque também a palavra de Deus fala que tem os anjos nos guardando. Né? Então a gente começa a ver, né, como muitas vezes nós somos oprimidos, como muitas vezes nós temos medo de tantas coisas. Né? E Deus, ele vai tirando essas coisas da gente, ele vai nos dando coragem, né, para superar todas as coisas. Né? Todos nós, como empresários, nós temos desafios. Né? Você acorda e você tem desafio. Né? Todo empresário tem desafio. Então, nós temos desafios, nós precisamos de sabedoria. Então, uma das orações que eu tenho feito, Deus, me dá sabedoria, né, para conduzir tudo aquilo que o Senhor tem colocado nas minhas mãos. Né? Sabedoria para administrar sua família, administrar tudo aquilo que Deus tem colocado diante de você. Né? Para que a gente possa ser referência para muitas pessoas. Né? E para isso, você precisa estar cheio da presença de Deus, você precisa estar cheio do Espírito Santo de Deus, cheio, entender que você está debaixo de muitas promessas de Deus. Se você começar a ler o manual, que é a palavra de Deus, que, né, para que houvesse o Novo Testamento, houvesse o Testamento, era preciso que morresse alguém, é preciso que morra alguém. Né? Então, Jesus, ele morreu e deixou um testamento para você. Você precisa saber aquilo que você tem direito. Né, que são promessas para a sua vida. E ali eu comecei a entender, né, que existe mais de 8 mil promessas para o homem. Né, e eu comecei a buscar essas promessas para a minha vida. Né, desfrutar delas, fazer com que elas sejam realidade na nossa vida. Né, e uma delas, que é um dos frutos que Deus dá para nós, o fruto do Espírito Santo, né, que está lá paz, alegria, amor, longanimidade, mansidão, domínio próprio, tantas coisas que todos nós precisamos disso, dessas promessas. Né? E sempre lembrando, né, que nós estamos debaixo dessas promessas e nós temos que acessar essas promessas para nossas vidas. Há pouco tempo, meu pai, em 2022, né, meu pai, ele faleceu, né? Mas Deus antes me avisou tudo. Né? Deus antes me preparou toda a família. Né? Ele teve um infarto em
quando ele tinha 68 anos, ele morreu com 88 anos, né? E Deus, antes dele ter esse infarto, aconteceu algo, né? Deus me falou, olha, a gente sempre levava algumas pessoas para trazer uma palavra dentro da fábrica, né? E ele foi um homem de Deus trazer uma palavra, e ele era de Sete Lagoas, eu nem conhecia ele. E no outro dia ele me ligou e falou, olha, Deus mandou te dar uma palavra, né? E a palavra que eu tenho é essa, tá lá em Isaías 50, versículo 2, eu sou aquele que estende as mãos sobre os rios, e os rios secam e os peixes morrem, mas eu também sou aquele que tem o poder para livrar da morte. Né? A minha mão não está encolhida. Né? Então, ali eu pensei, oh, Deus vai me dar um livramento de morte. Mas aconteceu algo diferente, porque meu pai, no outro dia, me ligou, ele jogava bola, com 68 anos ele jogava bola, jogou com muitos anos ainda, com 68 anos ele jogava bola, e ele caiu e rompeu um ligamento do ombro. Então ele estava tratando com o Ronaldo Nazaré, que era o médico do Cruzeiro. Né? Meu pai era conselheiro do Cruzeiro, então tinha acesso ali a todas ao clube. Né? E ele, o médico pediu para que ele tomasse um tramal, deu para ele um tramal, que ele estava sentindo dor. E quando foi de manhã, ele me ligou e falou, você podia aplicar esse trauma, pedi a Marisa para aplicar esse trauma em mim, a gente morava cinco casas abaixo do meu pai, você podia aplicar essa injeção, pedi a Marisa para aplicar essa injeção em mim, eu falei, tá bom, pai. Aí fui lá, a Marisa foi lá e aplicou a injeção de manhã, ele falou, você podia comprar umas duas ampolas, porque pode ser que eu sinta dor à tarde ou à noite, aí a Marisa aplica em mim aqui, eu falei, tá bom. E tinha esquecido a palavra que eu tinha recebido. Não liguei naquilo, Marisa foi lá, aplicou a injeção, e quando foi à tarde, mais ou menos 6 e poucos da tarde, ele ligou, falou, ó, tô sentindo muita dor, pede a Marisa para vir aqui aplicar, você comprou a ampola? Eu falei, comprei. Então pede para ela vir aplicar aquele injeção. Falei, tá bom. Aí cheguei lá, né, não tinha falado nada com a Marisa em relação a essa palavra que eu tinha recebido. Quando eu cheguei lá, a Marisa olhou para ele e falou, ó, seu João, tô achando que é melhor só ir no hospital. Aí na minha cabeça eu falei, pô, mas eu compro uma ampola para ir para o hospital? E aí ela falou assim, não, acho melhor você ir no hospital. Na hora que ela falou ir no hospital, eu liguei a palavra que eu tinha recebido. Falei, não, pai, então eu levo o senhor no hospital. E eu fui com ele, levar ele no hospital, cheguei lá, nós fomos um ortopedista, olha como é que Deus trabalha as coisas, quando Deus, para Deus não tem nada impossível. Né? Nós fomos um ortopedista, e aquele ortopedista começou a fazer a avaliação do meu pai, mandou ele levantar os braços, falou, ah, você está com uma dor nas costas aqui, né, e tal, pode ser que tenha lesionado outro músculo das costas e tal. E meu pai, pode ser e tal. Ô, seu João, e eu, na hora que ele começou a fazer o exame do meu pai, eu comecei a orar, fiz uma oração silenciosa dentro de mim, falei, Deus, revela o que está acontecendo dentro do meu pai. E ali, o médico, inesperadamente, falou assim, ô, seu João, o senhor já teve algum problema de coração? Meu pai falou, não, nunca tive problema, não. Jogo bola até hoje e tal. Ele falou assim, mas você se importa de eu fazer um exame aqui, chamar a menina, que ela faz um eletro aqui rapidinho. Na minha sala, ela traz o carrinho aqui, a gente faz aqui na hora. Eu falei, tá bom, pode fazer. Aí ela veio, fez o eletro e tal. Ele olhou assim, falou, vou levar para o cardiologista de plantão. E quando ele voltou, esse médico entrou na sala, ele entrou branco, ele falou assim, o negócio é o seguinte, seu pai está tendo um infarto silencioso, ele precisa de ir para o CTI agora. E naquela hora, minhas pernas bambearam assim, eu falei, não, meu Deus, como é que eu vou falar com minha mãe, está lá fora, né? Eu falei, mãe, entra lá que meu pai está tendo outro tipo de problema, só precisa de entrar. E eu fui para o passeio, na hora que eu fui para o passeio, eu comecei a chorar, porque veio uma voz e falou assim, lembra, filho, por que que eu te dei aquela palavra? Porque eu sou aquele que tem o poder de livrar da morte. Então, naquele momento, eu vi assim, o amor de Deus pela minha vida e pela vida do meu pai e pela família. Né? Realmente, Deus tem uma aliança quando a gente tem compromisso com Ele, quando a gente realmente entrega mesmo o nosso coração. E ali, eu fiquei muito
mesmo alegre naquele tempo de ouvir a voz de Deus, que ele tinha o poder de livrar da morte, né, eu fiquei muito ansioso com aquilo tudo, muito preocupado, porque meu pai sempre foi uma pessoa que ficou com a gente, caminhou com a gente, assim, desde criança ele pegava, ele tinha uma pelada da madrugada, um jogo, ele jogava na madrugada, 5 horas da manhã, ele levava todos nós para tudo pequenininho, 5 anos, 4 anos, 5 anos, 6 anos, 7 anos, botava os 4 lá dentro do carro dele e ia para essa pelada, então a gente fez muito tempo parte da vida dele, né, ele era, assim, muito, muito, amava demais a gente, então eu fiquei muito abalado com aquela situação, falei com meu irmão, olha, meu pai vai ter que passar por uma cirurgia, vai ter que fazer, botar uns estentes e tal, você vai e acompanha, você vai no hospital, porque eu não vou não, eu vou para a fábrica trabalhar. E aí fui para a fábrica, fiquei lá mais ou menos umas 10 e pouco, meu irmão ligou, falou, ó, cirurgia foi um sucesso, vai estar bem e tal. Eu fui subir a escada, no primeiro andar, trabalhava um gerente nosso da administrativo. E ele foi chegando na minha direção e falou, Marcorelli, eu perdi meu irmão com 42 anos, mesmo procedimento do seu pai, não quis falar para você nem, falei, não, cara, não quero mais saber. Aí subi a escada, o segundo andar, era área comercial. E da mesma forma, veio um gerente na minha direção e falou, Marcorelli, eu perdi minha mãe com 68 anos, o mesmo procedimento do seu pai, quer dizer, a mesma idade do meu pai, ele tinha perdido a mãe dele. Ali Deus estava mostrando, ele tinha dado livramento para meu pai. Né? E aí a gente vê assim, como que Deus, né, ele está querendo se revelar todo dia, todo momento na nossa vida. Né? Ele quer se revelar a nós, ele quer nos dar a experiência. Né? Você falar com ele, orar, é falar com ele todos os dias, toda hora. Né? Até mesmo para você fazer para você estar no shopping, vai estacionar, ora, pede a Deus para te dar uma vaga ali, às vezes não está achando uma vaga. Né? É depender de Deus o tempo todo, né? Então meu pai, antes de morrer, né, ele a gente falava muito de Jesus para ele, ele no final ele começou, ele viu que a minha mãe, ela teve um derrame e ele ficou muito mal com isso e ela foi para a cama, ficou com sondas e tal e foi para casa, nós montamos hospital ali 24 horas para cuidar dela, e meu pai ficou ali do lado dela o tempo todo, e ficou 3 dias chorando antes dele partir para o Senhor, né, ficou 3 dias ali se arrependendo, chorando, e meu pai era uma pessoa que, ele gostava muito de era muita promiscuidade e tal, mas ele se arrependeu, sabe, então eu creio assim que Deus, a misericórdia dele, né, ela se renova cada manhã, cada dia sobre a nossa vida. E quando meu pai faleceu, né, nós reunimos na casa dele e ali apareceu um arco-íris. Deus, tipo assim, lembrando, né, na Bíblia fala que é um sinal que Deus tem uma aliança com ele. Né, ali nós podemos ver que ali Deus tinha uma aliança com a família. Né? Então, Deus, ele quer se revelar a cada um. E ele me deu um versículo, né, que está lá no Salmo 23, versículo 6, que fala, certamente que a bondade e a misericórdia do Senhor nos acompanharão todos os dias da nossa vida. Então, quer dizer, sempre quando você estiver passando alguma dificuldade, lembra desse versículo, a bondade e a misericórdia do Senhor me acompanham, estão me acompanhando esse dia. Amém? Então, eu queria deixar esse testemunho aí para você, né, de que Deus, ele faz toda a diferença na nossa vida, né, e que hoje o maior patrimônio que a gente pode dizer é esse Jesus, né, que faz toda a diferença, né. Ele fala que tudo aquilo que nós pedirmos no nome dele, crendo, nós vamos receber. Né, então a gente tem que buscar ele verdadeiramente, né, abrir o nosso coração e eu costumo dizer que Deus é um Deus de oportunidade. Ele nos dá a oportunidade de nós nos arrependermos, de nós buscarmos a Ele, de reconhecermos a soberania dEle, reconhecermos que nós precisamos dEle. Porque muitas vezes a nossa vida, ela
a gente carrega muito peso, muito fardo, né, que não é para você carregar. Entrega para Jesus todo o fardo, todo o peso que você tem carregado. Entrega os problemas, né, tudo aquilo que você tem vivido. Coloca diante dele, que eu creio que ele vai fazer toda a diferença na sua vida, como ele tem feito na minha vida. Coisas simples, pequenas, mas ele quer se revelar. Minha esposa plantou as azaleias no jardim lá de casa, né, ficou muitos meses lá plantado e não dava flor. E ela virou para mim e falou: Marcarela, plantei esse jardim, no jardim aqui várias flores, aqui, mas nenhuma floriu. Não sei o que aconteceu. Eu falei: então vamos fazer o seguinte, nós vamos orar. Porque tudo pertence a Deus. O céu, a terra, tudo que nela há, pertence a Deus. Então nós vamos orar aqui, né, e fazer uma oração de concordância, né, e Deus vai fazer isso, florir esse jardim. E nós oramos, e na outra semana o jardim estava florido. Sabe por quê? Porque Deus quer se revelar a você. Ele quer mostrar que ele é Deus, que ele é soberano. Ele tem poder no céu e na terra, tem todo o poder. Né? Não importa aquilo que você está vivendo hoje, né? Importa aonde Deus quer te levar, o destino que ele tem para a sua vida. Ele tem o melhor para nós. Né? Então a palavra de Deus diz: se quiseres, se ouvires e me obedeceres, comereis o melhor dessa terra. Deus tem o melhor para nós. Ele tem, a palavra também diz que o diabo veio para matar, roubar e destruir. Mas Jesus veio para nos dar vida e vida em abundância. E como Deus é um Deus de oportunidade, eu quero te dar essa oportunidade também que eu fiz há 29 anos atrás, vai fazer 29 em outubro agora, que eu fiz uma oração entregando a minha vida para Jesus. E você pode fazer isso com fé, crendo, né, que isso vai ser um divisor de águas na sua vida, assim como foi na minha vida. Na minha vida nunca mais foi a mesma. A partir do momento que eu entreguei a minha vida, abri meu coração, confessei ele como Senhor e Salvador da minha vida. E eu quero fazer essa oração. Eu gostaria que você que está aí nessa tarde, nessa noite, né, que ouviu esse testemunho, né, que Jesus, ele tem poder para mudar histórias, vidas, né, como ele mudou a minha vida, né, como eu estou testemunhando aqui, eu creio que você também vai estar testemunhando aí depois, um dia, né, daquilo que Deus vai fazer na sua vida, em nome de Jesus. Eu queria fazer uma oração e te dar essa oportunidade também, né, para você fazer essa oração junto comigo. Então repete essa oração de todo o seu coração. Senhor Jesus, nessa noite eu abro o meu coração e te convido, Jesus, venha fazer morada no meu coração. Perdoa todos os meus pecados. Escreve meu nome no livro da vida e me dê a vida eterna. Eu te confesso como único e suficiente Salvador da minha vida. Amém? Se você fez essa oração de todo o seu coração, tenho certeza que sua vida nunca mais será a mesma. Eu quero orar por você, né, selando isso. A palavra de Deus diz lá em Mateus 18:18, que tudo que ligares aqui na terra será ligado no céu. Eu quero ligar a vida de cada um que nessa noite confessou Jesus como Senhor e Salvador da sua vida. Pai, eu quero colocar essas vidas diante do Senhor. Não sei como elas estão, qual o momento que cada um aqui está vivendo. Mas a tua palavra diz que o Senhor é aquele que conhece o nosso caminhar, o nosso deitar, tudo está diante do Senhor. Não existe nada oculto aos teus olhos, que não cai nem um fio do nosso cabelo que não seja do teu conhecimento. Por isso, ó Pai, eu quero orar por essas vidas nessa noite. Pedir que o Senhor sela elas com o teu Espírito Santo, sela elas com as tuas promessas, ó Deus, no nome de Jesus, e que elas venham experimentar a tua vontade, que é boa, perfeita e agradável, Deus. Que o Senhor possa se revelar a cada uma delas. Teu Espírito Santo, que é promessa, que o Senhor não nos deixaria órfãos, mas que o Senhor enviaria o teu Espírito Santo, que nos conduziria a toda a verdade, que nos ensinaria todas as coisas, que o Senhor possa estar selando cada uma delas com teu Espírito Santo. E que a partir de hoje, Deus, elas nunca mais sejam as mesmas, ó Deus. Que o Senhor venha ensinar a elas, que elas venham, Deus, ter vitória em cada área da sua vida, Pai. E que elas possam glorificar o teu santo nome. Elas possam testemunhar, assim como hoje eu testemunho, ó Deus, do teu poder na minha vida, na minha família. Ó Deus, que eles possam também estar testemunhando para a glória e louvor do teu santo nome. Amém. E graças a Deus, né, eu finalizo aqui o meu testemunho.
Eu poderia falar tantas coisas, tantas experiências que eu já tive, que Deus tem que estar fazendo ainda na minha vida, porque sempre nós temos testemunhos novos, né? Porque Deus sempre está fazendo coisa nova na nossa vida. Né? E eu creio assim que Deus está fazendo já algo novo na sua vida a partir de agora, a partir dessa oração. Sua vida nunca mais será a mesma. E Ele tem propósito para cumprir na sua vida, porque você poderia estar em tantos lugares, mas Deus te trouxe aqui, né, para você ouvir esse testemunho, para saber que Ele é Deus. É um Deus que cura, liberta, transforma, muda a história e muda vidas. Muito obrigado. Quero encerrar aqui, quero agradecer a oportunidade, né, de estar compartilhando com vocês essa experiência minha de vida, né, e que ela possa edificar a vida de cada um de vocês. Saber que esse Deus, Ele é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Amém. Que coisa tremenda. Marco Aurélio, impressionante. Testemunho assim, fantástico. Eu gostaria também de agradecer as pessoas que estão participando conosco, mas antes, porém, eu quero fazer algumas perguntas. Tu colocaste para nós que fazem 29 anos, então, que você até, desde a data que você participou do jantar, que Jesus te impactou fortemente, que você entregou a sua vida, e a questão da sensibilidade em ouvir o Espírito Santo, como, por exemplo, naquela situação que você relatou, quando teve que levar o seu filho no hospital e você ouvia a voz do Senhor dizendo, entra neste hospital. Esse processo foi rápido, foi demorado? Como é que aconteceu, Marco Aurélio? Esse processo foi rápido, porque eu comecei a me entregar verdadeiramente. Né? Eu passei a corrigir aquilo que estava errado na minha vida. Tudo aquilo que não agradava a Deus, né, me incomodava, eu comecei a me sentir incomodado. Eu era mentiroso. Né? Eu era uma pessoa que falava para a secretária, fala que eu não estou. Né? Parece que uma mentirinha toda, a boba, mas não é, na verdade não é, né? Você ensina as pessoas a mentirem, é uma cadeia, né? Então, as pessoas, se você mente para o seu filho, ele vai achar que ele pode mentir para você também, então ele vai mentir para você, com certeza. Né? Então, a verdade, ela tem que sempre estar na sua vida. Né? Então, isso tudo veio fazendo a diferença quando eu me posicionei. Acho que a questão é você se posicionar e falar, eu quero buscar esse Deus, eu quero conhecer verdadeiramente, saber que ele está vivo, eu quero ter experiências com o Senhor. Então, as experiências, ela faz você crescer espiritualmente, faz você ter mais fé, faz você ser fortalecido, né, e poder fortalecer também as outras pessoas que estão ao seu lado. Né, porque você passa a ser um motivador para as outras pessoas, um incentivador. Uma pessoa que gera para as outras pessoas segurança, gera, né, esse amor. É algo, você ser sal e luz, que a pessoa falar assim, o que tem nessa pessoa? Quero saber. Ele está passando por toda essa situação, mas ele está em paz. Né? É essa sede de saber o que tem dentro de você e o que tem simplesmente dentro de mim é o Espírito Santo, porque eu não sou nada melhor do que ninguém. É realmente a graça, a misericórdia, a bondade de Deus sobre a minha vida, nada mais do que isso. Né? E buscar ser obediente a Deus, buscar fazer as coisas que agradam o coração de Deus. Né? E buscar cada dia mais ser melhor em tudo, melhor pai, melhor marido, melhor filho. Então, em todas as áreas da nossa vida, nós temos que procurar ser melhor. Né? E quando a gente se entrega verdadeiramente para Deus, Ele tem essa excelência de nos tornar melhor. Muitas vezes ele pega um lixo e recicla, né? Eu, na época, era um lixo, como um lixo, né? Usava as pessoas, então, né, Deus passa a te usar de uma forma diferente, para ser sal e luz nessa terra, fazer a diferença, né? E é isso que é importante, é mais importante na minha vida isso, é ser referência para os meus filhos, mas é referência para as pessoas. Né? Amar verdadeiramente as pessoas, se importar, ter compaixão, né? Ter empatia, né? Saber, muitas vezes, que às vezes as pessoas elas estão bravas, nervosas, né? E você procurar entrar ali no lugar dela e falar, pô, às vezes aconteceu alguma coisa, né? Às vezes ele brigou com a esposa, às vezes é uma pessoa no trânsito. Então, é você
é realmente procurar entender as pessoas e ter amor por elas. Isso começa a fazer diferença na nossa vida. E a sua esposa também acompanhou desde o início, como é que foi para ela? Então, desde o início, juntos, né? E, assim, eu venho de uma família muito bem estruturada. Eu sou caçula de 3 filhas, então eu não me lembro de ter passado por períodos de tanta tribulação, assim, né, de tantos problemas, principalmente na área financeira, né? Meus pais sempre suprindo ali em todo o tempo, e eu me casei jovem ainda, aos 21 anos, no meio do curso de medicina, nem formada eu era ainda, e começamos a viver essa situação toda juntos. Então, foi uma época muito difícil mesmo da nossa vida. E hoje, né, olhando para trás, eu dou graças a Deus por isso, porque eu venho de uma família cristã, eu fui criada com valores cristãos, mas eu conhecia a história de Jesus. Porque quem não conhece a história de Jesus, né? O nosso país, no nosso país, todos conhecem. Mas a partir daquele jantar da Donep, que eu participei com ele, foi o primeiro jantar do nosso capítulo, capítulo 500, aqui em Belo Horizonte. Naquele jantar, eu passei a conhecer o Jesus da história. E isso fez e tem feito toda a diferença na nossa vida. Porque ali eu entendi, eu já conhecia a Jesus, né, a história dele, mas eu entendi que ele morreu na cruz pelos meus pecados, ele perdoou os meus pecados, e eu pude entregar mesmo a minha vida para ele. Eu sempre fui muito autossuficiente, eu fazia tudo achando que era na força do meu braço, né? Estudei muito para conquistar tudo, o curso de medicina eu fiz na UFMG, e depois eu fiz a minha residência de dermatologia na Santa Casa, que é uma referência, Santa Casa de Belo Horizonte, uma referência para o Brasil, e eu achava que eu conseguia tudo no meu braço, na minha força. E a partir do momento que eu passei a ter uma comunhão, uma intimidade com Deus na pessoa de Jesus, eu entendi que tudo aquilo que eu tinha conquistado até aquele momento era porque Deus tinha me proporcionado, né? E aí eu passei a entender que não era na minha força, mas era a capacitação que Deus me dava. E foi muito bom, porque é tão bom você tirar esse peso das suas costas, sabe? Às vezes, aquela sensação de não poder errar, de estar sempre certo em tudo, e fazer todas as coisas muito certas. Eu passei a entregar mais a minha vida verdadeiramente a Deus, né? Eu tive uma experiência, eu tive uma enfermidade, foi uma espécie de artrite. Eu tinha câimbras muito terríveis, dores muito terríveis nas mãos, e eu, como dermatologista, eu fazia algumas pequenas cirurgias no consultório, e eu tinha que parar aquele procedimento que eu estava fazendo, porque eu não conseguia sentir as minhas mãos. E a Luísa, ela era pequenininha, já tinha o Thiago, a Luísa, ela era pequenininha, eu não conseguia cuidar dela, não conseguia pegar no colo. Foi um momento muito difícil da minha vida. Eu procurei uma amiga reumatologista que não conseguiu me dar um diagnóstico. E como eu já estava caminhando com Jesus, eu aprendi lá que Jesus, ele tinha levado sobre ele todas as minhas dores, as minhas enfermidades, na cruz do Calvário. E pelas pisaduras de Jesus, eu já tinha sido curada, eu não seria curada, porque isso já tinha acontecido na cruz. Então, eu passei a exercitar a minha fé. Parei de tomar todos os medicamentos que eu tomava e continuava sentindo as dores, e todas as vezes que eu sentia essas dores, eu acordava todas as noites chorando de tanta dor. Eu falava, essa enfermidade não me pertence, porque Jesus já me curou na cruz do Calvário. E não foi assim uma semana, um mês, foram 10 meses da mesma forma. Mas Deus honrou a minha fé, porque um belo dia eu acordei e não tinha mais sentido aquelas dores que me acordavam toda noite.
Isso já vai fazer 25 anos, 24 anos. E nunca mais eu tive isso, porque Jesus me curou. Então, eu passei a entender que tudo vem de Deus. E tudo que eu tenho, tudo que eu sou, vem dele. E como o Marco Aurélio falou, né? Hoje eu realmente começo o meu dia entregando esse dia nas mãos de Deus, pedindo que ele me abençoe no meu consultório, abençoe a vida dos meus pacientes, me abençoe como mãe, como avó, que nós vamos ganhar uma netinha agora, em julho, está chegando. E é no meu consultório também. Muitas vezes, né, eu lido muito com beleza, eu sou dermatologista, e muitas vezes as pessoas vão ali porque querem fazer um procedimento, aliás, um não, né, elas querem fazer todos os procedimentos. E Deus, né, o Espírito Santo, me revela ali que o problema não está aqui na parte externa, no corpo físico. O problema é lá na alma, né? Às vezes é uma falta de perdão, uma raiz de amargura, um relacionamento quebrado e destruído. E Deus, ele me dá essa oportunidade de falar do amor de Jesus ali no meu consultório. Então, as feridas de alma, a gente sabe que só Jesus pode curar, né? E eu amo fazer isso, eu amo o meu trabalho, mas mais ainda, eu amo ser um instrumento de bênção nas mãos de Deus, ali para os meus pacientes também. Que coisa maravilhosa. Olha só, até eu deixei o comentário aqui marcado, o Joel Carvalho colocou aqui, ó, verdade mesmo. É o Jesus da história que faz a diferença em cada vida. Glória a Deus. É o que faz realmente as coisas acontecerem, é ele que restaura, ele que cura, ele que transforma, ele que liberta, é ele sendo Cristo em nossas vidas, né? Não estando fora simplesmente num livro para a gente acompanhar. Deixa eu trazer mais participações aqui, já passo para vocês novamente, várias pessoas aqui interagindo conosco, eu quero pedir às pessoas que estão online conosco nesta transmissão, daqui a pouquinho a gente já está finalizando, que coloquem de onde vocês estão falando, qual a cidade que vocês estão nos assistindo, mandem a sua interação. Agradecer ao Sérgio, que comentou aqui também conosco, a Marinês Rodrigues, a Vera Lúcia. Vera Lúcia, obrigado pela tua participação. Vera Lúcia está desde o início aqui, nos ajudando aqui, eu já vou colocar mais mensagens dela ali no final. O Paulo César dos Santos também, obrigado, Paulo César. Quem mais nós temos aqui? O Jaime Cardoso, né, colocou também o seu comentário, sua participação, ele que é do capítulo de Itajuba, né, Itajuba. Capítulo da UNEP em Itajuba, né, isso aí, Itajuba. Né? Itajuba. É uma cidade aqui em Minas, Itajuba. Nós chegamos lá com eles há pouco Perfeito. Tempo. Perfeito. Quem mais nós temos aqui, deixa eu ver aqui, Juni, a Juni também participando, o Humberto colocou seu recado ali, pedindo o pessoal compartilhar. A Cíntia Pacheco, obrigado, Cíntia. Rosângela Silveira também nos assistindo aqui, obrigado, Rosângela. Flávia Azevedo colocou ali o seu amém, a sua participação. Lussara Valeda, Lussara Valeda, acho que é isso, glórias a Deus, colocou. Marinês aqui participando de novo. A Clare Lisboa participando conosco aqui. O Joel Carvalho, a gente já tinha colocado a mensagem dele. A Vera Lúcia colocou aqui, ó, do seu esposo, falecido esposo, que ele também testemunhava pela Donete, Gessé Valadão, perguntou se alguém conhece, né, e ela pretende continuar testemunhando também a história da superação deles. Com certeza, Vera Lúcia, é importantíssimo, né, que você também continue, né, levando esse testemunho da vida de vocês. Deus abençoe, obrigado pela tua participação. O Jaime colocou aqui, Jesus é o médico dos médicos, é verdade. Paulo César está falando de Varginha, Minas Gerais. Quem mais aqui? A Vera Lúcia, de São Paulo, capital. A Vera Lúcia está conosco aqui. Mas atualmente ela mora em Campo Grande. Tu estás em São Paulo, Vera Lúcia, ou estás em Campo Grande agora? Está morando? Qual é a tua localização atual? O Tiago colocou aqui de Novo Hamburgo. A Roseni Rodrigues, estou em Campo Bom aqui também, na região aqui de Porto Alegre. A Flávia colocou, está de Canoa, é de Canoas, está nos assistindo. Marinês de Porto Alegre. Deise Cardoso de Canela, obrigado pela tua participação, Deise. O Joel aqui de Porto Alegre.
O Joselino, de Novo Hamburgo, olha, eu pedi o pessoal falar e o pessoal começou a comentar. Que bom a participação de vocês. A Cíntia, também de Novo Hamburgo. A Eila, minha esposa, aqui na audiência. Muitas bênçãos para esse casal da Dona Epianos. Obrigado. O Paulo César dos Santos foi secretário do capítulo 108, ele colocou aqui. A Vera Lúcia, esse sotaque mineiro é bonitinho. É para vocês aí, olha só. A Rosângela, também de Porto Alegre. Foi ator de TV e cinema, ela colocou, olha só que legal. O Ivon, de Porto Alegre, o Ivon, até eu ia comentar no teu nome, vou comentar agora, Ivon, porque o Ivon é um membro nosso aqui da diretoria, e cada vez que nós nos reunimos, ele coloca na oração, né? Qual é a agenda que o senhor tem para nós hoje? O que o senhor deseja da nossa vida hoje? Como nós podemos impactar a vida das outras pessoas através do nosso testemunho, através do nosso trabalho, através das nossas vivências, né? E é importante, e aí a nossa convidada também reforçou essa questão, né? De estar sempre focada na vontade do Senhor. Mato Grosso do Sul, a Vera Lúcia colocando que está lá, a Celina, também de Porto Alegre, lindos depoimentos, colocou a Celina. Humberto, vamos levar Jesus aos nossos amigos, compartilhou novamente aqui, e foi Deus ver, foi por Deus ela ver essa live que a Vera Lúcia falou, hein? Que bom, Vera Lúcia. E Deus abençoe a sua vida. Eu só quero agradecer e deixar já de antemão o convite para que vocês possam participar conosco mais vezes, e acredito que nós devemos estar também, a partir das próximas semanas, amadurecendo essa ideia, colocando mais vezes a questão das lives, dos testemunhos no ar, porque as pessoas precisam saber das boas novas, precisam saber desse Jesus, que não é um Jesus simplesmente da história, mas que está vivo, que ressuscitou e que faz toda a diferença nas nossas vidas. Então, eu quero passar novamente para vocês aí, para vocês fazerem os agradecimentos finais, e na sequência eu vou convidar o Sérgio também para voltar aqui, juntamente conosco, que vai estar orando por todos nós, para que nós possamos encerrar essa transmissão de hoje, segunda-feira, 17 de junho, diretamente aqui de Porto Alegre, com os nossos convidados de Minas Gerais e a nossa audiência do Brasil inteiro. Passo a palavra para vocês, então. Quero agradecer, né, a oportunidade, né, ao Sérgio, a todos vocês aí, né, e que, de uma forma especial, Deus possa estar se revelando a cada um de vocês, né, assim como eu tenho feito, né, buscar de Deus, consagrando meu dia, consagrando a minha família, os meus negócios, tudo a Ele, né, e pedindo para que Ele coloque cada dia mais temor no meu coração, sede de buscar e conhecer a Ele, né, e que Ele me dê sabedoria para administrar tudo aquilo que Ele tem me dado a oportunidade de administrar. Deus abençoe vocês. Deus abençoe, é um prazer sempre estar participando e compartilhando, né, o que Jesus tem feito nas nossas vidas, porque sem Ele nós nada podemos fazer, é verdade. E que Deus possa também abençoar o capítulo, os capítulos aí de Porto Alegre, né? Essa situação que todos nós sabemos que está acontecendo, mas nós sabemos também que nós temos um Deus que é poderoso para transformar todas as coisas. Então, que Ele fortaleça cada um de vocês, que vocês continuem firmes, fazendo os eventos mesmo, se for online, que amém, é isso mesmo. É continuar falando do amor de Jesus, porque é o que nos dá força para prosseguir, né? Então, que Ele abençoe e fortaleça cada um de vocês aí no capítulo, sabendo que no Senhor o seu trabalho nunca é vão. Estamos em oração por vocês aí, vocês são muito preciosos, viu? Amém, graças a Deus. Antes que o Sérgio faça a oração aqui, o Paulo César pediu para você compartilhar o seu telefone, se possível, Marco Aurélio, tá? Depois pode... Ou a gente pode encaminhar também, se você quiser compartilhar, você que sabe, tá? Você pode encaminhar, então. Você encaminha tá bem, a gente encaminha para ele, então, tá? Vera Lúcia, a Vera Lúcia estava triste aqui, ó. Já vai terminar, ela queria ficar ouvindo mais o testemunho, né? Vamos ter que fazer mais vezes aqui, com certeza. A Marinês colocando que vai estar presente no nosso próximo jantar. Nós vamos te esperar, viu? Será uma grande satisfação recebê-la aqui conosco, tá? A Clara e Lisboa, com certeza, Deus é fiel e maravilhoso, Deus abençoe vocês grandemente, hoje e sempre. A Vera Lúcia pedindo a Deus a salvação dos meus filhos, Marcelo e Juliana. Então, já que
o Sérgio vai estar orando, né? Ele já coloca também essa necessidade na presença do Senhor. A Clare, amém. Enfim, todos agradecendo aqui. Paulo César, pode entrar em contato conosco, nós vamos responder diretamente para ti no comentário, tá? A gente vai te procurar e a gente passa o contato do Marco Aurélio, tá bom? Sérgio, palavra contigo, meu irmão. Que alegria ouvi-los novamente. Esse casal foi... nós já tivemos a honra de recebê-los em nosso capítulo, já fizeram jantares conosco. A Marisa compartilhando o testemunho num jantar de mulheres, o Marco num jantar de homens. E foi muito bom ouvi-los novamente e nos renova a nossa fé, nos edifica. E quero agradecer a presença de vocês realmente, também pela disponibilidade que eu entrei em contato com o Marco, ele na mesma hora já confirmou, não, vamos fazer. E não é todos que agem dessa forma, viu, Marcos, de se colocar à disposição no mesmo momento da ligação. Mas, de qualquer forma, foi maravilhoso. Eu quero agradecer e orar pela vida de vocês, pedindo a Deus que continue abençoando. Pai, nós te louvamos e te bendizemos o teu nome, Senhor. Quero te agradecer, Senhor, pela vida do Marco, da Marisa, Senhor, que compartilharam aqui as suas experiências conosco. Sabemos que o Senhor tem muito mais experiências com eles, mas eles, pelo decorrer do tempo, pela limitação do tempo, eles não puderam compartilhar tanto, mas já foi o suficiente para edificar as nossas vidas. Abençoa as suas vidas, a sua família, a sua descendência, este neto que está por chegar, que o Senhor possa estar honrando eles a cada dia, Pai, usando eles para o teu reino, para a tua glória. Abençoa também os filhos da Vera, Senhor, que o Senhor entre com salvação, com providência naquela casa, Senhor, onde o Jesse Valadão foi um homem que compartilhou da sua transformação. Todos nós sabíamos da experiência que ele teve no passado, antes de conhecer ao Senhor, e da transformação que o Senhor fez na vida dele. Queremos que o Senhor venha estar honrando essas orações do Jesse e da Vera, convertendo seus filhos. Abençoa todos aqueles que participaram conosco também, que o Senhor possa estar dando a sua bênção para cada um, distribuindo conforme as necessidades que cada um necessita, Senhor. Muito obrigado, Senhor, por mais esse momento que tivemos a oportunidade de te servir. É no nome de Jesus que eu oro e agradeço. Amém e amém. Amém. Amém, graças a Deus. Muito obrigado, então, Marco Aurélio, sua esposa. Obrigado, Sérgio. Obrigado também aos demais amigos, irmãos que estão na retaguarda, Antônio Zago, Humberto Soares e a todos vocês que estiveram online conosco. Nós agradecemos e esperamos aí na próxima transmissão que você também possa acompanhar, tá? Não esqueça de seguir o canal da Donep 4 no YouTube, nos procure também no Facebook, no Instagram e fique sempre ligado que nós estaremos nos comunicando e trazendo novos testemunhos e novas participações. Quero desejar, então, uma semana abençoada a todos vocês e fiquem com Deus. Até mais. Até tchau. Mais. Tchau, tchau. Obrigado, Marco. Obrigado, Marisa. Obrigado a vocês.